escurece no vale das borboletas azul. Boa noite, todos os presentes. Boa noite, comissão jogadora. Aos amigos concorrentes. E cumprimentando o peão do estado do Rio Grande do Sul, Murilo Andrade, cumprimento as demais autoridades que aqui estão presentes. Meu nome é Marcelo de Mello, sou peão farroupilha da nona região tradicionalista e também represento com muito orgulho o CTG Júlio de Castilhos. Tenho 25 anos, nasci no dia 1º de julho de 1987, na cidade de Santa Cruz do Sul. Cidade essa que é conhecida por todos nós tradicionalistas por sediar um dos maiores eventos folclóricos da América Latina, o Enarte. Aos 4 anos de idade, mudei para Júlio de Castilhos, onde moro até hoje, e com 7 anos, ingressei nos trabalhos no tradicionalismo, quando entrei na invernada artística do CTG Júlio de Castilhos, o Grupo Nativista Fogo de Chão, onde hoje, com muito orgulho, exerço o cargo de posteiro da invernada aberta. E foi com essas vivências tradicionalistas que hoje estou aqui, não só para mostrar os meus conhecimentos para vocês, mas também para aprender bastante com todos vocês que estão aqui, nesse 25º Jubilão de Prata do Entreveiro de Peões e Guris Farroupilhas do estado do Rio Grande do Sul. E com o tema que me foi sorteado, irei falar um pouco para os senhores. Sobre aspectos em que o homem negro escravo colaborou com o campeirismo. Escravo de saladeiro, me dói saber como foi, trabalhando o dia inteiro, sangrando mesmo que o boi. Foi nas estâncias do nosso Rio Grande do Sul, quando todos vocês conhecem as mangueiras de pedra, as taipas de pedra, onde faziam as divisas dos estanceiros antigos, que entrou a mão de obra dos escravos no nosso campeirismo do Rio Grande do Sul. E entrou essa mão de obra por quê? Porque eles eram, pagavam um pouco para eles e eles trabalhavam nisso. Não só também, e usavam muito da sua humildade e da sua força, da sua raça para todo o seu trabalho. Nas charqueadas do nosso Rio Grande do Sul, também eles trabalhavam bastante para engrandecer os seus estanceiros. Porque a mão de obra deles era barata, os estanceiros ganhavam mais porque pagavam menos para eles e ganhavam mais no charque que eles faziam. No campeirismo do nosso Rio Grande do Sul, quem não conhece um domador negro, um jinete negro, uma pessoa que sabe amansar um cavalo de baixo, sabe puxar no queixo do cavalo, que tem a força da raça negra, dos escravos do nosso Rio Grande do Sul. Por quê? Porque eles trabalhavam com humildade, mostravam seu serviço, mostravam seu ardor pelo que eles estavam fazendo. Na guerra, na revolução, os lanceiros negros, enquanto os generais, seus chefes, iam a cavalo, cavalos que eles domavam. Isso traz dentro do campeirismo do nosso Rio Grande do Sul, que eles domavam, os lanceiros negros iam a pé para peleia e foram executados a míngua lá depois. Peleia negro, peleia pela sua independência, semeia negro, semeia seus direitos na querência. Obrigado. Trazendo também ao meu tema, reclamo do maior autor, um dos maiores autores, não tem como julgar quem é o maior ou não, porque tem
muitos autores antigos e bons, dos poetas do nosso Rio Grande. Um dos quatro troncos missioneiros, que era Noel Guarani, Senair Maicá, Pedro Hortaça e Jânio Caetano Branco. Declamo para os senhores uma poesia linda. Tio Anastácio. Entre a ponte e o lajeado na venda do Bonifácio, conheci tio Anastácio negro velho, já tordilho. Diz que fui quebra em putrilho e hoje pobre despinchado, retirado e remendado num petiço douradinho. Quem visse tio Anastácio num bicho de campanha, olhando um trago de canha oitavado no balcão, tinha bem logo a impressão que aquele mulato sério era o Rio Grande Gaudério fugindo de evolução. A tropilha dos invernos tinha lhe dado uma estafa, e aquela meia garrafa dentro do cano da rota contava a história remota do negro velho curtido, que os anos tinham vencido sem diminuir na derrota. Mulato criado guacho no tempo da escravatura, aquela humilde figura na vida passara tudo. Diretaço, macarão que desde o primeiro berro saía trançando o ferro no potrão mais formilhudo. Ganhava uma resumupa com toda arte e perícia, reservado, sem malícia, negro de toda confiança. Benquisto na vizinhança, dava gosto num rodeio, de pingo alçado no freio, pialando de toda a prensa. Tinha cruzado as fronteiras da Argentina e do Uruguai, andara no Paraguai penando valentemente, e voltara humildemente como tantos índios tacos que foram vingar nos tiacos a honra da nossa gente. Caboclo de qualidade que não golpeava uma ajuda, nem crenca, mas peleaguda sempre conservava o time. Garrucha boca de sino carregada com amor e um facão mais cortador que aspa do Brasil. Porém, depois que os janeiros foram ficando à distância, andou de estância em estância e foi vivendo deixando, repontando bois de canga, castrando com muita sorte, e em tempos de seca forte arrastava a badação. Ficou sendo um desses índios que se encontra nos galpões, e ao derredor dos fogões fala aos moços com paciência o que aprendeu na experiência ao longo dos corredores, alegrias, desabores, curtidos pela experiência. Tio Anastácio pra aqui, tio Anastácio pra lá, mandado o mesmo que um pé por aquela redondeza. Nos remendos da pobreza entrava e passava inverno como um tronco só no cerno, peregrinando a natureza. Por isso é que nos bolichos só se alegrava bebendo, como se a cada remendo da velha roupa gaudéria fosse uma sangria séria por onde o sangue do pago se esvaísse trago a trago ao ver tamanha miséria. E até parece mentira, negro velho de valor, morreste num corredor com um mato sem dono, não tendo nesse abandono ao menos um companheiro que te estendesse o bacheiro para o verdadeiro sono. E agora estás vivendo na estância grande do céu, engraxando algum sovel para o patrão velho buenacho. Não te esqueça aqui debaixo, onde a do lado ainda existe muito chio velho triste, como tu criado baixo, como tu, tio Anastácio. Canto agora para os senhores
de um autor de São Gabriel, André Oliveira, em música de Jair Terres, canta um poema muito lindo que tem como título Sonhos e Mágoas. Dançarei como dança tradicional, a tirana do lenço. Logo após, dançarei uma valsa. Convido meu par Laura Aguiar
para dançar comigo. Jamais fugirá de si. Muito obrigado a todos.